das lutas, nosso santo irmão Aldo aqui enfrentou batalhas constantes. Profeta de Deus já foi lá no céu, coroado por nosso bom Deus. Irmão Aldo, coroado pelo bom Deus, último profeta e sucessor. Apostólicos, precisamos nos preparar, pois para o céu o irmão Aldo quer nos levar. Então, apostólicos, precisamos nos perseverar e com apostólico, vamos viver em união, seguindo os conselhos que o Primaz aqui deixou, sendo sempre fiéis, um dia no céu vamos morar. Glória do Santo Primaz, vamos contemplar.